Essa receita vai travar a internet de tanto acesso de como fazer sabão cremoso a frio, gente, que limpa tudo. Meus amores, hoje eu tô trazendo uma receita pra vocês que vai ser uma explosão aí pras donas de casa. Vai limpar desde o piso, como as louças, lavar tudo que vocês quiserem, gastando, gente, pouquinho, pouquinho. Tô usando aqui hoje uns ingredientes maravilhosos. E vou passar para vocês as quantidades aqui. Aqui eu tenho 1 litro e 200 ml de água fria. Vamos retirar, gente, 200 ml de detergente, podendo ser a cor que vocês tiverem. Vou aqui, gente, eu tô com uma barrinha de sabão. Eu vou ralar e vou encher um copinho de 200 gramas, viu? Que é um copinho de requeijão, vai servir como copo medidor. A gente vai ralar e encher, não é a barra inteira, e sim só um copinho de 200 gramas. E aqui a gente vai usar 2 tampinhas de amônia como conservante da receita, mas vai ajudar também da limpeza, né? Dá um poder muito grande de limpeza aí, principalmente nas roupas. E vamos usar aqui como clareante, gente, poderoso também da receita, o bicarbonato. Vou ralar aqui, encher o copinho e já volto com vocês. Então, meus amores, o que, que a gente vai precisar? Tô aqui com um liquidificador. Vamos acrescentar 1 litro e 200 ml de água fria, gente. Meu pênis tá aqui aprontando. 1 litro e 200, vamos aqui. Aqui, meus amores, o sabão já ralei, né? Um copinho de 200 gramas. É um copinho de requeijão, gente, ele é ótimo. Não despreze esse copinho não, viu? Dá pra fazer todas as medidas aí. O detergente eu já passei pra cá. 200 ml. Vamos retirar tudo aqui, pegar. Olha isso. Vamos acrescentar, meus amores, as 2 colheres de sopa de bicarbonato. Olha isso. A gente já pode dar umas pulsadinhas aqui, deixa eu pegar a tampa. Mas se quiser deixar de molho um pouquinho, dá também, ó. Meus amores, já terminei de bater, olha isso aqui, fica mega cremoso. Agora eu vou despassar para essa jarrinha aqui, olha isso. Essa espuma ela vai se aquietar, a gente vai deixar o descanso de uma noite, viu? Agora, meus amores, é só dar uma enxaguadinha e bater o limão aqui, já era, viu? Olha isso. Como eu disse, a espuma se aquieta, vamos acrescentar 2 tampinhas de amônia. Para conservar, porque vai descansar. Pronto. Agora, meus amores, eu vou colocar um corantezinho aqui do site MVM Amarelo Canário. Vou dar mais uma fortalecida na cor. Mas se não tiverem, né, pode deixar na cor natural aí, vocês não vejam. Agora é deixar o descanso de uma noite, tá bom? A Vaninha volta com vocês. Meus amores, voltando com a nossa receita após uma noite de descanso, gente, olha isso. Tá mega cremoso. Olha isso que eu vou virar aqui pra vocês. Olha a cremosidade que tá, ó. Gente, dá uma tremidinha, as bombinhas sequinhas, gente, olha isso. Aí fica tranquilo pra gente colocar, ó. Olha aqui, meus amores, tá rendendo aqui, ó, 500, 1 litro, 1 litro e meio. 1 litro e... grande, a ver se eu enrolando ali. 1 litro e 600 ml. Mas pra roupas, pode usar tantas bombinhas aqui como 1 litro que vocês quiserem colocar receita. Ele dá pra todo tipo de limpeza, viu? Pra roupa, ele ficou muito concentrado. Agora, ó, dentro das jarrinhas aqui, das duas, a gente já pode passar uma água e já usar pra tá lavando alguma coisa, né? A buchinha tá sequinha, ó. Então, vou pegar aqui pra vocês verem. Pra poder lavar tudo. Desde a louça toda da pia, limpar o fogão. Lavar banheiro, lavar quintal. Um pouquinho que dissolve na água, gente. Vai poder lavar tudo. Aí, ó. Espero que vocês tenham gostado, gente. Dá muito like na receita e faça com que a receita chegue mais pessoas.
Tchau, meus amores, no mais, fiquem com Deus.